Então, vamos. Como tem passado? Muito mesmo. O gajo levanta-se de manhã para ir trabalhar, solda o dia inteiro, depois volta para casa. E para além do trabalho? A mim não apetece fazer nada. Também está a chover, vou fazer o quê? Já tínhamos falado em tentar quebrar a rotina, usar o seu ofício de forma artística. Não seria uma opção? Quer dizer, nunca tinha pensado nisso. Para mim sempre foi um trabalho. Mas quer dizer, se calhar, até posso tentar. Sabe, Paulo, a arte consegue ser incrivelmente terapêutica. Esta é uma oportunidade para criar algo que é unicamente seu. Respire fundo, relaxe, imagine-se uma oficina, imagine a peça de arte. Esta é uma oportunidade para criar algo que é unicamente seu. Manuel, relaxe, não saia daqui. Sandai! Não sei o que está a passar. Tenha calma, respire fundo, fale devagar. Eu acordei, estava todo desaguentado. Havia um corpo. Mas que corpo? Eu não sei. Eu fugi, eu só sei que a última coisa que me lembro é de estar aqui com o doutor. Vá à casa de banho. Vá-se limpar, eu já vou ter consigo. Está tudo bem, vamos resolver. Ok. Olha, já te ligo. Paulo, está tudo bem? Ah, podemos falar sobre a doutora? Sim, claro. Entra. Por acaso, fizeste a terapia do chá? Sim, passo há 5 anos e estou muito melhor. E nunca se passou nada assim de estranho? Acordares sem te lembrares? Não, é que eu acho que ela fez um doente atacar-me com o chá. Como assim? Buscar um copo de água. Eu não sei, ela deu-lhe o chá. O que é que sabes? Ela ligou-me. Ora, o senhor Paulo Borges deu entrada nesta esquadra com uma admissão de um crime do qual não se lembra? Eu estava com a doutora. A doutora deu-me o chá que faz dormir. E eu, quando acordei, estava um corpo à minha frente. Um morto. Mas foi você que o matou? Onde é que está esse corpo? Eu não sei. Eu só sei... Do chá. Foi o chá. Foi o chá? Mas tenha certeza que matou alguém. Eu não sei. Eu não me lembro. Eu fugi para o consultório outra vez da doutora. E lá, ela deu o chá ao Manel. Quem é o Manel? O Manel é outro doente da doutora. Que me atacou. Atacou? Conseguiu fugir? Sim. Eu fugi para casa da Inês. Inês,
Como é que essa pessoa entra nesta história? A Inês foi a pessoa que me indicou a doutora. Foi lá ir. Só que o também me atacou. Então, estas pessoas todas estão contra você? Eu preciso que vocês me ajudem. Tenha calma. A gente vai ajudar. Aguarda aqui. Então, Paulos, como tem passado?